Ele vai usar o Spire pra fazer uma no marketing dele. Só tem um problema, ele não tem como usar o Spire porque ele não tá de quadrilha, a não ser que ele mude rápido o kit dentro do carro. Boa. Não tem munição, não tem munição. Não tem munição dentro do veículo. You have to switch your kit to a squad kit. Squad leader kit, alright? You may have to go to the base and resupply. Alright. Got it. Alright, thank you. Ele falou que sabe, Eu não tava ouvindo porra nenhuma por causa do helicóptero do meu lado. Eu tava na base, caralho. Mas ele falou que ele sabe. Tava na base, tá, agora faz todo sentido. O brigado tá retornando pra pegar munição, não tem um setor de reparo, né? Eu vou subir um setor de reparo aqui pra você já. Beleza, calma aí, onde você tá? Aqui na defesa. Caramba, parte sul do mapa é bom ter controle de blindado também. Segura aí. Tá, tô indo pra aí. Ô Cauê, quer construir alguma ponto 50 por aqui? Calma, acha legal, pode soltar essa placa. Pode construir no setor de reparo, estamos a caminho. Não ouviu o que você falou. Tentar chegar lá pra botar pode uma foda. Pode ir, vai lá em movimentação capô. Logo. Isso. Lá, minha, bora lá. Aberta lá. Ali, né? Não, tem uma casinha. Você tenta chegar o máximo na casinha possível pra botar o rádio dentro. Não, sobe, botar perto da casinha eu consigo chegar, só que eu quero saber se antes da casinha pra me deixar vocês, entendeu? É, é aberto. É, beleza. Eu vou dropar vocês e depois eu fico voando em cima da casa com o helicóptero. Não, vou abaixo. É aqui, ó. Esse campo aberto aqui, amarelo. Atenção, vou avançar pra rádio marcada, onde o supply caiu. Pode deixar. Pode deixar aqui mesmo. O setor de reparo já tá no ar aqui, pelo amigo. Tem vermelho. A caminho. Se tu não colocar o rádio, eu vou embora. Ele não vai conseguir, não. Não, cara. Não. Agora não. Chegar ali dentro, dentro do compound, você só chega perto. Negativo, só ajeitando o botão aqui. Você consegue me dar ok quando você estiver lá? Eu já tô chegando, é aí mesmo. Eita, vou adiantando aqui. Fica com o rádio na mão logo aí que quando eu chegar, eu vou mais rápido possível. Baixar. Libera pro ano. Boa. Tô vazando.